Testando o microfone. Quanto tempo, hein, que eu não falo? Tá funcionando. Tá funcionando. Isso. E aí, Mal, você tá bom, cara? Não, é o mesmo, cara. Não, cara, é o mesmo, cara. É o mesmo canal, cara. É o mesmo canal, era o mesmo canal do Dash, só mudei o nome. Volta o outro, eu mudo de nome, pô. O que que tá maior? Você tá bom, mano? Como é que você tá, cara? Seja bem-vindo. Suavidade, cara. Pô, até tirei o AD. Não era pra estar com o AD, não. Não era pra estar com o AD, não, cara. Vocês estão bom? Sejam bem-vindos aí. E aí, mauzão? Desculpa, cara, tá checando aqui. E AD? Tá até sem AD o canal? E aí, RB? Tá bom, mano? Seja bem-vindo, cara. Ah, pior que eu já tô com um sono já, rapaz. Que bagulho de ser meia-noite é foda, hein? Essa parada de ser meia-noite, os lançamentos é osso, hein? Brasileiro já é tarde, pô. De buenas, cara. Tava vendo você jogar Bloodborne hoje. Tava vendo você jogar Bloodborne. Voltou pro Bloodborne. Bloodborne é bom, né, cara? Tem que pegar um dia pra jogar o Bloodborne na expansão. Não joguei, não, mano. Eu não joguei a expansão do Bloodborne, não. Um dia eu queria jogar. Não joguei, não, mano. Engraçado. Eu tiro os AD e os AD continuam aparecendo. É impressionante isso. Olha lá, mano. Eu tiro os AD e os AD continuam aparecendo. Não tem sentido. Olha lá. Ações. Tava, mano. Tá. Ficou maneiro, cara. Ficou maneiro. Qual plaquinha que você pegou? Olha lá. Tá desativado os anúncios. Se tiver, é só um de 30 segundos da Twitch mesmo, tá ligado? Tá rodando legal, né, mano? Qual foi a plaquinha que você pegou? Marrus? Boa. Sei qual que é. Eu tenho uma dela aqui. É a que eu uso, né? É a que eu uso. Eu uso ela também. Eu uso ela também. Eu uso uma dela. Tô aqui só esperando. Só esperando. Ela é boazinha, cara. Ela é boazinha. Cara, pelo preço dela, mano, ela entrega tudo que promete, cara. Ó, nesse momento aqui eu tô usando uma dela, ó. É uma dela, mano. Tá ligado? A imagem tá boa. Tá tudo certinho, mano. Eu, sinceramente, eu não tenho do que reclamar, não, mano. Eu não tenho do que reclamar, não. Cara, eu tava muito querendo pegar esse jogo aqui, mano. Mas já tem muito jogo pra jogar já, mano.
que tem de oferta aqui de bom? Já tem muito jogo pra jogar já, já não. Não dá não. The Witcher já tem, The Witcher. O que é que tem de. O que é que tem de diferente aqui? A Way Out. Ó, saiu expansão, mas eu tenho só no Game Pass. Game Pass eu tenho. Bom, mano, aí é bom, né? Vai facilitar, é bom, né, mano? O negócio é facilitar, né, não? De problema a gente já tá. Já tá cheio. Monster Hunter Iceborne. Caraca, tá 110 conto. Porra. Isso aqui tem no Game Pass. O bagulho continua caro, mano. Ó, que promoção. Do Remnant. O Remnant eu tenho no PC. Falaram que esse Cities Skylines tem até no Brasil. Ela é boa, né, mano? Feliz, cara. Fico feliz, cara, que você ganhou uma, mano. Já melhora a qualidade das paradas, né? Já fica massa as coisas, né, mano? Jogos que já tem maior parte no. No Game Pass, né? Agora. Ah, esse aqui não tem não. Chess. Ah, esse jogo aqui, cara. Eu joguei esse jogo. E aí, Mal, você tá bom, cara? Canta a música pra mim da banda Deja Vu. Rapaz, eu não. Você pegou, eu não faço ideia. Não sei nem que banda é essa, cara. Sei nem que banda. Que banda é essa, cara? Pelo menos God of War eu vou ter a oportunidade porque tem o console. Não sei que dia pega o jogo. Tomara que esteja bom, né, mano? Amor, por favor, não desligue o telefone. Eu sou sua mulher, você é meu homem. Cara, nunca ouvi falar, mano. Eu juro pra você, mano. Nunca ouvi falar, mano. Nunca ouvi falar, mano. Raça Negra? Raça Negra, você me pegou aí, mano. Raça Negra. É, você jogou fora o amor que eu te dei. Os sonhos que sonhei, ó. Isso não se faz. Aí eu lembrei, ó. Que pena. Que pena, amor. Essa aí é da porra. Essa aí é das antigas, mané. Essa aí é das antigonas. Essa aí eu ouvia quando era kid, pô. Quando era pequenininho, pô. Que pena, amor. Tum, tum, tum. Essa é das antigas, mano. É o 5, é o 5. É o 5. Essa é das antigonas, essa é das antigonas. A Hot Survive 2. Eita, Zone of the Enders. A Zone of the Enders é bom demais, mano. Caralho, agora que pariu. Como é que é? Eu tava pra pegar um PS4 Slim baratinho, R$ 1.100 com dois controles e um monte de jogo. Aí não sei que você me. Que você mexer. Cara, eu acho que. Mano. Cara, não sei não, mano. Sinceramente, eu não sei se vale a pena. Se vale a pena pegar um Play.
um Play por. Um Play 4 por R$ 1.100, não, cara. Eu já, Play 4 já custou R$ 800, cara. Porra, já custou 1.400 na caixa, tá ligado? Novo na loja. Hoje em dia tá tudo muito caro, mano. Pensei em pegar pra vender mesmo. Bom, se você pegar 1.100, depende, né, cara? Se você conseguir alguém que compre, porque eu já acho que já tá. Já tá. Eu acho que já tá. Como é que se fala? Eu acho que já tá meio defasado pra vender a mais de R$ 1.000, tá ligado? Vamos supor que você pega aí a 1.100, você vai vender o quê? Uns 1.400? Tá ligado? Não vai ganhar muito em cima. Dependendo dos jogos que tem, cara. Tem jogo aí que os caras vendem mídia física por, porra, R$ 30, R$ 40, tá ligado? 25, 30 nos grupos. É merrequinha, tá ligado? É coisa barata. Dependendo do jogo, é menos de 50 conto. Entendeu? Dependendo do jogo, seminovo é menos de 50 conto. Tá ligado? Nos grupos aí os caras vende a preço de banana os jogos de Play 4 já. Tinha um cara que tava vendendo 4 jogos por R$ 50, mano. E tinha jogo bom, viu? Tinha jogo bom. Aí eu já não sei, mano. Controle você. Cara, controle você vai vender por R$ 100, tá ligado? Controle novo aí você pega na promoção, um novo na caixa é 249. Se for vender, se tiver inteirinho, por já ser usado, geralmente a galera não costuma comprar controle usado, não, mano. Porque. Porra. Não sabe, né? Como é que tava antes e tal. Agora. Não sei, mano. Pode depender, cara. Se for ter uso, é bom, cara. Se for ter uso, é bom, cara. Né? Se for dar pra sua sobrinha, for ter uso, é maneiro, cara. Agora tem que ver. Pô, pra não deixar parado, né, mano? Assina aí a Plus lá. Vai ter uns jogos maneiros. Entendeu? E dá pra brincar, pô. Tem muita coisa ainda, cara. Muito jogo do Play 4 ainda. Dá pra aproveitar muita coisa do Play 4. Só não acho que o preço tá muito bom. E aí, Flex, você tá bom, mano? Seja bem-vindo, cara. Pô, aqui é a AD que passou aí pra vocês aí. Porque eu desativei o AD. É um AD roxo? Se for um AD roxo, é porque tá desativado, tá ligado? Você tá bom, Flex? Tá desativado pra usar AD, mano. Faz tempo. Ah, cara, vale mais a pena você pegar um Series S, cara. Sei lá, mano. Tá benzão, Flex? Que bom, cara. Tô benzão também, mano. Tô só esperando aqui liberar aqui o God pra jogar, mano. Cara, mais fácil pegar um Series X, cara. Não, sei lá, mano. É, seu PC roda é tudo Series X, né? É, pois é. É, aí você tem que ver, né, mano? Esse aqui eu tô ansioso pra ver, mano, também como é que vai estar, tá, Flex. É, isso é verdade. É mais fácil pegar um PS5 mesmo, cara. Pega aí parceladão, porra. Um PS5 aí, porra, em 10, 12 vezes, cara. Porra. Tô mandando nem pra minha mulher, porra. Os nudes. Cara, a parada é ver aí se dá pra. É ver se dá pra. É, 4K é pouco, né? Eu peguei meu na época pro 4K. Nem terminei de pagar ainda. Parcelei ele. Nem terminei. Nem lembro quanto foi que eu peguei. Eu nem terminei, cara. Eu peguei por 4K na caixa. Tinha um cara vendendo, tá ligado? Aqui na minha cidade. Aí ele aceitava cartão. Aí eu dei uma parte no. Uma parte pra ele no dinheiro. E dei outra parte no. A outra parte no. No cartão, né? Cara, eu tô muito ansioso pra esse jogo aqui, cara. Eu gostei muito do primeiro, eu gosto muito da história do God, tá ligado? Acho massa demais.
O God of War aí 2000, 2018 eu gostei pra caramba. Aí esse aqui eu vi algumas coisas, mas eu não peguei spoiler nenhum, tá ligado? Não peguei spoiler nenhum desse jogo aqui não. Pois é, mano. Eu não cheguei a pegar spoiler nenhum. Eu vi que tem uma galera que vazou aí um monte de coisa e tal, pá. Mas eu não cheguei a. Cheguei a pegar spoiler nenhum, não, tá ligado? Tipo. Que né? Cheguei a pegar nenhum spoiler, não. Agora é ver, né? Como é que vai se portar, né? Tipo, como é que vai funcionar? Vamos só vendo, né? Como é que vai estar tá aí no PS, né? Tem isso também, né? Tem que ver como é que tá aí no PS5. Tomara que rode direitinho no PS4, tá ligado? Porque. É, PS4 pra ser mais antigo, mas acho que roda. Cara, eu acho que basicamente tá o mesmo jogo, cara. Eu acho que tá o mesmo jogo, tá ligado? Eu acho que tá o mesmo jogo do outro, só com um gráfico um pouquinho melhorado. Não sei se a gameplay vai estar tá diferente, que eu não cheguei a ver. Tá ligado? É a mesma engine, cara. Engine, né? Como é que fala engine? É engine? É engine ou engine? Agora eu tô na dúvida como é que fala. Quem souber aí me corrige. É engine, né? Engine. Engine. É, vai ter novos combos, armadura, né? Essas paradas novas. Parada mesmo é a história, né, mano? Pô, eu quero saber o que que vai acontecer, mano. O Atreus tá maior. Tá ligado? Pois é, o Atreus tá maior. Quero saber o que que vai desenrolar aí. Como é que vai ser. Porque, porra. Ah, já tô com sono já. Essa porra não libera. Tô bem triste que um amigo meu não tá muito bem aí, tá meio triste, eu tô meio triste também. Esses 4 minutos aí que não passa. Quero ver a história, quero ver a história. As paradas pessoal dele aí. Já já melhora, já já fica tudo bem. E tu, mal, tá fazendo mais live não, mal? Parou de fazer live, cara? Vou ver aqui quanto foi sua última live, mano. Faz tempo que eu não entro aqui direito, mano. Ah, foi. Rapaz, tem nem mais live. Quando é que você ficou online a última vez? Rapaz, faz tempo, hein? Você parou, Ribey? Parou, né? Parou mais cedo, né? Encerrou mais cedo, né, Ribey? Tomou golpe. Que go... Ah, o golpe do negócio do computador, né? Do videogame lá, né? Do. Como é que é? Do. Você foi vender o negócio, né? Era o quê? Um Switch? Ah, é o Switch, né? Parou, Ribey? Pô, então vou deixar um follow aqui, peraí. Safado. Nem comprei o Nintendo, vendi o Xbox One S. Mas o cara. Ah, é, o cara te deu um golpe, é verdade, né? Você falou, mano. É complicado, né, mano? Complicado. Porra, mal. Deu mole pra caralho, mano. Deu mole pra caralho, mano. Pô, dinheiro na mão, calcinha no chão, mano. Porra, deu mole pra caralho. Mas não fica triste, não. Não fica triste, não, que. Fica triste, não, que depois melhora, mano. Depois melhora. Agora você tá com um notebook top aí, ó, dá pra jogar a porra toda. Dá pra ficar sussa. Eu tô ligado, Ribê. Ô, Ribê, tá pra zerar já o. Você tá pra zerar já o The Witcher, mano? Você tá avançado, não tá no The Witcher, mano? Zerei Breath of the Wild no PC. Porra, não consigo passar daquele castelo, mano, do Ganon, cara. Não consigo, mano. Cara, se for pra você ver, mano, direitinho, porra, vê o.
Tenta pegar o PS5, mano, parceladão, tá ligado? Acho que na Magazine Luiza aí. Magazine Luiza não. Esqueci agora o nome. Ah, tá, tem até financiamento aí, 48 vezes, 36 vezes, tá ligado? Fez uns 30% do jogo, show. Eu acho que eu fiz uns 15% do jogo, tá ligado, Ibe? Do The Witcher. É um falatório, mano. Aí eu desisti. Eu tava jogando no Marcha da Morte também. Aí demorava 2 horas pros inimigos morrer. Aí eu, porra, mano, não, porra. Dá não. Aí eu, falatório do caralho, que me dava sono. Dava um sono da porra. É um jogão, tá ligado? É gostoso o jogo, é bom. Aí eu começava o falatório, e eu queria ver a história, né? Porque eu queria entender. Aí é foda. Ah, tá com o nome sujo, entendi, mano. Aí complica, né? Aí complica. Cara, eu acho que eu tenho o nome sujo, cara. Eu tenho limite bom no cartão, mas eu tenho o nome sujo. Eu só tenho limite no cartão porque eu movimento a conta. Aí eles liberam o limite, né? Como eu recebo lá minhas coisas tudo, aí movimenta dinheiro, né? Aí o serviço que eu faço por fora, as coisas tudo, recebo lá, né? Aí movimenta. Aí minha esposa também deposita o dinheiro dela lá na minha conta pra movimentar. Aí acaba que libera crédito, né? Libera um monte de coisa. Eu uso o Banco Inter. E mesmo que não libere, o dinheiro que eu tenho, eu posso botar lá e virar crédito, entendeu? E ainda fica investido e eu não pago nada mais, tá ligado? Eu vira crédito e só desconta se eu não pagar a fatura. Paguei a fatura, voltou ao normal com o meu saldo lá, entendeu? Tipo, que eu botei para crédito. Ah, Nubank tem isso também, mano. Nubank tem isso também. E aí, Luíque, obrigado pelos bits, cara. Tô ligado que você tá aí. Você tá aí assistindo aí, cara. Obrigado, mano, pelos bits, mano. Obrigado, cara. Valeu mesmo. Olha, 20, 16, 11. Aí, ó. Já foi, já foi. Liberou, hein? Liberou, hein? Que isso? É contagem regressiva, caralho? Bora. Caralho. Aí, ó. Obrigado pelos bits, Luiz. Valeu mesmo, mano. Tamo junto. É o delay de vocês, né? Início rápido, configuração guiada. Não, início rápido. O que é isso? Priorizar desempenho, priorizar qualidade. Ah, vou deixar no desempenho, né, mano? Taxa de FPS alta. Não sei pra que que serve. Ah. Se não tem no negócio aqui. Acho que liberou, hein? Foi, hein? Que isso, hein? Tá ligado? Tava, pô. Tava com as mãos ocupadas, né? Eu vi você na lista de chat. Abutinho, vou ligar o PC pra não pegar o spoiler desse jogo. Não, beleza, RB. Beleza, mano. Tamo junto, cara. Obrigado pela força aí. Sei que você não quer pegar spoiler, também não quis pegar, não, mano. Não comprou, não, Luíque? Pra jogar, mano, no... Ó, Clitão, Clitão. Que isso? E aí, fazemos uma recapitulação do God of War, mano? Ou vamos pro novo jogo? E olha lá, o que que a gente faz? Ué, baixou a versão de PS4? Não, baixei a versão de PS5. PS5, ó. Versão do PS5, pô. Vamos recapitular, mano. Deixa eu recapitular, mano. Caraca, o Cleiton, o Cleiton. A mãe dele morreu. Ela queria. O áudio tá bom pra vocês aí? Pico mais alto de todos os reinos. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros, acredite. O áudio tá bom, gente? Você é uma deusa. Sim, já fui líder dos Vanir. Não mais. Só tem uma pessoa viva que pode ajudá-los a chegar lá. Primeiro cortem minha cabeça. Melhorou? É. O Jin tá de olho em você, meu chapa. Eu e Deus. Agora que você matou a família dele. Quando eu cheguei aqui, decidi viver como um humano. Mas na verdade, eu sou um deus. E você também. Meu áudio do microfone também tá bom? Tá, né? O que a gente quiser. Eita! Matar um deus tem consequências!
É, meu amigo. Mãe. Pra trás, Kratos, você não tem a ver. Show. Ok, pra mim tá bom. Porque eu posso aumentar só pra vocês e abaixar pra mim, entendeu? Meu filhinho querido. É a mamãe. Olha, ela era uma giganta. Só um mãe gigante. Mãe da Atreus, um gigante. Acho que só Kratos. Não entendi uma coisa. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. Eu quero saber o que vai acontecer. Quero saber o que vai acontecer, cara. Pronto. Já recapitulou. Vambora, né? Configurações já tá tudo certo. Áudio e legenda. Gráfico e câmera. Tudo certinho. Prioridade de desempenho. Não entendi isso aqui do priorizar desempenho. Se a redução de clarões. Não entendi se não dá pra mexer na... Deve ter alguma outra atualização depois. Vamos começar o jogo, né? Seu monitor é um 4:4? Não, meu monitor é 60 só. Vamos lá, quero ver história, quero benevolência, quero equilíbrio, não quero piedade. Quero God of War, oh, meus amigos, aí não. Começar no padrão, né? Vamos jogar padrão, porque, né? É fixo já. Eita, Cleitão. Tá bom o som, né? O som pra vocês tá de boa, né? Então tá bom. Que é isso na mão dele? E aí, Halia, você tá bom, cara? Valeu, valeu, Lucão. Tamo junto. Obrigado pelos bits, pela força, cara. E aí, Halia? Tá voltando, tô voltando hoje. Obrigado, cara. Você tá bom, Halia? Obrigado pelos beats, mano. Valeu, Luicão. Boa jogatina aí, cara. Já é, Halia. Começou agora. Mas eu entendo. Fica tranquilo. Quem puder deixar mutado aí pra dar aquela força, tamo junto. Ou não também. Fica tranquilo, gente. Obrigado, viu? Tomara que eles entreguem no dia, né? Não tem atraso, não tem nada. E então o Atreus tá maiorzão, mano, né? Ah lá. Ah lá, mano. Mídia física, né? Tá espelhando minha live no X-Videos. O Matheus tá grandão, né? Valeu, Halia. E agora? Pra casa. A tempestade vai piorar. Cuido delas. Aumenta o som do jogo, fica mais calado. Beleza, Chidão. Filha da... Beijo, Chidão. Te amo, meu amigo. Alguém consegue me lembrar, me recapitular pra onde que eles estavam indo? Eu esqueci. Quer ajuda? Fica quietinho. Oh, o áudio tá estranho pra vocês? Eu tô ouvindo duplo. Normal? Beleza. Pronto. Pra mim tava duplicado aqui. O Matheus tá grandinho, o Matheus, né?
Pô, e acabou, né? Foi isso, né? Tá. Só pra lembrar mesmo. Ah, porra. Sobrevivendo ao Fimbur. Como é que é o nome? Fimbur, o quê? É o Matheus, pô. Matheus e o Clayton. Precisando pra acessar as configurações. Espero que o Fengir tenha dormido. Dá pra salvar já, ó. Já vou salvar, né? Pra garantir, né? Talvez ele coma quando a gente chegar em casa. Fenrir? Ele está bem doente, Deus. Fenrir? Eu sei, mas ele tava um pouco melhor ontem. Caralho, Fenrir? De onde apareceu o Fenrir que eu não lembro? Eu não vou desistir dele. Pera aí que eu já vou ler, gente. Caralho, o que? De onde apareceu esse Fenrir? Eu não lembro de Fenrir. Ouviu isso? É ela? Ela. Ah, sim. Eu lembro. Matou o Baldur, né? Prepare-se! Eita, e matou o filho dela, né? Que era o... aquele cara lá, né? O Baldur, né? Ela tá puta, hein? Ela tá puta. Ela tá puta, mano. Eita, ela tá puta, mano. Ela não ia desistir tão fácil, né? Ela, e aí, Junior? Quanto tempo, cara? Você tá bom, mano? Eita, os loucos pulando. Mano, ela tá muito puta. A gente tem que fugir dela. Estou tentando. Lá em cima, porque ela tá... Cuidado. As árvores, elas estão caindo. Essa foi por pouco. Tá dando a volta de novo! Adeus! Eu não quero lutar com você! Eu tô escorregando aqui! Tô voltando, Junior. Tô voltando. Eu já morri? Eu já... Difícil, hein? Cara, eu já morri, mano. Eu já morri. Tá dando a volta de novo! Já morri. Eu não quero lutar com você! Ah, é isso. É por isso que eu morri, ó. Tô escorregando aqui! Ela é forte, ela é forte. Ela pega o Matheus. Segure firme! O círculo de proteção está perto! Porra, essa mulher tá muito puta, porque o Baldur era o cara que a gente matou no final do primeiro jogo, né? Ah, não. Era filho dela, né? Freya, não somos seus irmãos. Pô, mano. Hein? Atirou vida, hein? Vai ficar fraco, vai ficar fraco. Porra, tem que apertar a bolinha. Por favor, eu não quero fazer isso. Porra, que massa. Cara. Não, morreu uma vez só. Ah, rápido! Vai, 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 vai! Agora que negócio não para mais, né? Porque a freia acabou, né? A freia caiu. Agora que não freia. Eita. Passamos pela proteção. Pronto. Conseguimos. Não, tá sem freia, né? Vamos para casa. Não tem como frear, pô. Vamos. Spec Svana? Como é que é? Desculpa por não, porra, ter conseguido, mano, atirar. Eu não queria que... Pô, esse carrinho é bom, ele passa no meio das pedras, dos pedregulhos. Você salvou a vida dela. Matei o filho dela. Não tem como esquecer isso. É, protege o teu, cara. É. Protege o teu, meu amigo, porque... Acho que matar o Baldur trouxe mesmo o Fimbulwinter. Fimbulwinter é o... É esse nevoeiro, né? Acha que isso vai... O inverno chegou. Algum dia. Mas o pior ainda está por vir. Temos que ser fortes. Agora esse Fenrir, eu não lembro dele não, hein?
Tava não, cara. Tava fazendo uns trampos aí. Eu tenho um canal secundário, que é o Rabuja Retrô também. Eu tenho dois canais. Aí eu tô voltando com esse aqui agora. Porque esse aqui é a nossa loja, né? Aí geralmente eu faço menos, menos dias de live nele. Henrique Lobo, filho do Matheus. Pô, mas quando é que, que o Matheus teve filho? Ah, faço de vez em quando, cara. Agora eu vou voltar certinho a fazer. Tava com os corres aí. Vou pegar o cerco. Obrigado novamente pelos bits, Luiz. Valeu mesmo, cara. Tá sem os comandos, né? Podem comer. Por quê? Não tirei os comandos. Porque eu mudei o nome do canal. Aí não tá aparecendo. Os comandos. Eu tenho que ativar lá depois. Ah, o Matheus cresceu, né? No primeiro eu não sabia nem matar um cervo pra poder se alimentar, né? Tava todo... Ele sorriu? Isso foi um sorriso? Foi um sorriso? Isso foi um sorriso? Eu vi ele... fazer assim, foi um sorriso? Sorriso, sorriso, sorriso mesmo? Qual foi, Cleitão? Como é que faz pra sorrir? Cara, eu tenho que botar na TV melhor ali pra dar um bizu, né? Mas o gráfico pra mim aqui tá igual do PS4, tá ligado? Como é que bota o machado? Machado. Beleza. E aí, tem que fazer o que aqui? Não ouço ele. Ele sempre cumprimenta. Atreus. Fenrir! Tudo bem, garoto? Fenrir? Cadê o Fenrir? Aí eu curto, Junior. Aí eu curto. Ó, o lobinho. Tudo bem, que garoto. Bonitinho, cara. Você tá bem? Eu queria saber de onde ele apareceu. Eu não lembro isso aí, cara. Também senti saudade. Cadê a comida? Tá com fome? Vai, garoto. Você tem que comer. Come. Ah, quer comer? Que é ser grande? Humano. Ah, entendi. Deve contar depois, né? Será, Luiz, que é assim que começa? Isso aí. Como é que eles expliquem, né? A mãe do dente do lobo, que bonitão. Ué? Atreus, está chegando a hora. Você tem que se preparar. Será que vai morrer o lobinho? Pra quê? Ó, oh, Atreus, tá cheio de cicatriz, mano, já, mano. O moleque tem o quê? Eles 15 anos? Vendo. 16 anos? Valeu, cara. Ela já é tatuado, hein? Você é um bom garoto. 12? Não, pô. No primeiro... Não. Corajoso. Rápido e forte. Mas pode descansar. Tá bom? Eu vou ficar bem. Você pode partir. Pô, já tô ficando triste. Não gosto de ver bichinho morrendo, não. Você tem que partir. Eu vou ver depois, mal. Você fez? Eu vou ver. Sofna. Apra. Tessu. Sofna. Redan. Sofna. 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 O lobinho morreu. Venha. Vamos treinar. O quê?
Não. Está no meio da madrugada. A noite não detém nossos inimigos. Por quê? Tá ali dormindo. Pra quê? Com o Juju. Tá ali dormindo. A única coisa que a gente sabe fazer é treinar. Não é suficiente. Tá a grandão. Gente não pode só se esconder. Não nos escondemos. Nos preparamos para uma luta para a qual ainda não estamos prontos. É bandido. Agora vá. O tempo tá acabando. As profecias dizem que o Fimbulwinter leva ao Ragnarok. Teremos guerra. Seja lá o que o Loki tem que fazer, ele tem que fazer agora. O meu destino não é ficar nesse bosque. Eu tenho que sair. Descobrir quem eu sou, quem é Loki. Eu não vou permitir que você lute contra os deuses. Não quero lutar contra ninguém. Eu só quero respostas. Adão, dorme muito, cara. E se as respostas colocarem você em guerra contra Asgard? Mimadão ele. Talvez a minha mãe quisesse isso. Não sabemos o que sua mãe queria. Cara, acho que passou 3 anos, cara. Será 3, 4 anos? Ou ele tá com 15? Porra, agora eu tô na dúvida. Então, vamos ver, vamos acompanhar. Olha, eu posso ficar um pouco com o Fenrir antes de enterrar ele? Oh, eu realmente fiquei triste pelo lobo, mano. Oh. Olha, Kratos, cadê aquelas armaduras boladas que você tinha? Oh, cheio de coisa boa. Cadê? Perdeu? Como é que é o nome dele? E Mimi. Eu reconheço essa cara feia de longe. Você pode me falar o que aconteceu? O lobo morreu. Ah, não. O Fenrir, não. Como tá o rapaz? Nada bem. Ele vai enterrar o animal. Ah. Droga! Tá certo, cara. Boa noite. Até então eles não tiveram descanso, então, né? Depois do que aconteceu. Só treinando, treinando, treinando. Kratos? Fei. Fei é a esposa dele que morreu, né? Vendo Atreus. Vai me acompanhar? Que isso, olha a raid. Obrigado, Léo. Obrigado, Léo. Obrigado pela raid, Leozão. Valeu, Léo Morban. Como você tá, meu amigo? Uma hora nós toma, outra hora nós faz raid. Obrigado, Léo. Seja bem-vindo, cara. Sejam bem-vindos. Fei. Está pronto? Um beijo, Léo. Saudade de você, meu querido. Está pronto pra quê? Pra andar? Tá, vamos andar. Caminha como se carregasse o próprio Ymir nos ombros. Essa caça é sua. Era bonita, né, cara? Você. Tudo bem, resmungão. Era bonita, né? E aí, Leozão, você tá bom?
Seja bem-vindo, cara. Abatido há pouco. Pelo menos não sofri. Começamos agora o God Ragnarok aqui. Seus grunhidos? Me diga o que pensa. É um predador. Um lobo, sim. Predadores matam. É a ordem natural das coisas. Suas palavras são equivocadas. Ah, tá bonitão o jogo, mano. Obrigado pela raid, viu, mano? Obrigado mesmo de coração. Siga um Léo aí, gente, quem puder. Tudo bem, garoto. Queremos ajudar. Não é? Não, não vá! Vamos. O lobo doente fora do círculo de proteção. Ele conseguiu entrar. Como eu disse, devíamos ter agido. Não era problema nosso. Agora é. Um problema não precisa bater na porta para ser nossa responsabilidade. Se podemos reduzir o dano que ele pode causar, devemos agir. Vai ser a dubladora é tão boa. Por que se esconder e não fazer nada? A mulher dele tá no sonho falando para ele o que ele tem que fazer, ó. Tá escondido, meu amigo, tá escondido. Tá escondido. Tá maravilhosa, tá um som muito bom, cara. Beleza. Mudo sim. Pô, mas se tiver mais qualidade que isso, eu nem sei o que que tem. Deve reduzir os frames pra 40, né? Sei lá. A mulher dele é bonita, cara. Bom garoto. Por aqui. Isso aqui é o quê? O tutorial? Olha o lobo ali, ó. Bonita, né, cara? Vem. O tempo tá acabando, querido. E há muito a se fazer. Cara! O rosto dela parece com aquela menina do Demolidor, a ruiva do Demolidor. Parece. Sou o Cleitão atrás de você? Porra. É, parece com a Karen. Cadê o ela meio de lado ali, tava igualzinho. Por isso eu gritei. Foi enterrar o lobo e não voltou. E já faz tempo. Deve estar perto. A cabeça do menino. Sobrevivendo ao fim do item, encontra Teus. Não vejo conhecimento, menino. Ah, agora pra onde que ele foi enterrar o lobo agora? A fenda de Baldur é instável demais, o menino não ia tentar. Só que eu não sei pra que é, acho que é pra teletransporte, né? Vamos vasculhar aqui, ver se tem alguma coisa. Você acha que ele estava treinando no meio da noite? Eu sugeri que treinasse. Mesmo? Por que raios? Ele estava sofrendo. Ah, Kratos, eu sei que você está tentando. Oh, Kratos tentando ser legal. E aí, Slade, você tá bom, mano? Como é que você tá, cara? Teleporte. É, deve ser o teleporte. Também não tem pegadas. Fenda do Baldur, lugar onde começa com aquele fa... É. Tá bom, Zeidão. Seja bem-vindo. E aí? Cadê? Peraí, deixa eu me achar aqui, gente. Se aqui tá fechado, não foi aberto. Beleza. Aqui tá fechado, não foi aberto. Vamos ver. Aqui rastros eu tenho o caminho. Em direção ao rio congelado. Deve ter sido onde ele enterrou. O fogo está apagando. Pra onde será que ele foi? O outro lobo aqui, os dois lobos. Trancada. Ué, tá trancada. Valeu, Flex. Tamo junto, cara. Bom descanso pra você, meu irmão. É nóis, cara.
Um abração pra você, mano. Obrigado pela força aí, viu? Mais uma vez, Léo. Obrigado pela raid, mano. Valeu mesmo, cara. Se ele não veio por aqui, ele foi por onde? Ele rastejou por aqui. Ah. Porra, maluco, quebra tudo com esse machado, né, mano? Agitado mais do que o normal. Pesadelos? Eu sou macetar a mulher do Cleitão, mano. Tá doido. Linda, né, mano? Os maus e velhos tempos na Grécia? Não. Parece que a fé está tentando me dizer algo. Quer dizer que tá falando com fantasmas de novo? Não. Mas isso é mais do que uma lembrança. Cara, tá muito bonito o jogo. Usa palavras, bicho. Os rastros param aqui. E não estamos sozinhos. É, ele é mais... Eita, cara. Tá, tutorialzinho. Isso aqui são humanos, né? Vazou. Atrás de você. Cadê? Eita. Atrás de você, cara. Eita, arrancou a cabeça do maluco. Isso é novo, hein? Eu não lembro dele arrancar a cabeça, não, hein? Eu não lembro dele arrancar a cabeça, não, hein? Vocês viram? Malditos invasores. Filho da puta, que maneiro, cara. Confira o círculo de proteção. Caraca, isso aí eu não tinha visto, não, hein? E aí? Tem razão. O círculo está rompido. Explica os invasores. O que houve aqui? Bom, é um urso, né? Quem matou? Um urso morto. Pelo quê? Um urso maior, ferido. A luta arruinou a árvore. Temos que achar o Atreus. É, com as feras selvagens e invasores à solta. Ele pode ter buscado abrigo. Siga a trilha, vamos achar. Ah, foi a luta, né? O urso lutou com o urso maior e aí quebrou a árvore. Que tinha proteção, né? E a Freya tá atrás, né? Tem sangue aqui. Aqui era só outro caminho. Vou explorar. A gente tem que dar a volta. Isso aqui eu quero destrinchar. Ele não veio por aqui. Se eu puder. Achar o rastro de sangue. Negócio ali, ó. Como é que recupera o Leviatã mesmo? Oxi, como é que puxa o machado de volta? Perdi o machado. Ah, triângulo. Sei lá se é pra matar esses bichos aqui, mas eu tô... Tô atirando, né? Não, não custa, vai que é... Colecionável, né? Olha lá, ó. É, pô, eu bati nela ali. Ahá, a trilha está do outro lado. Se você abrir o caminho... Você sabe por que o garoto saiu por aí? A gente brigou. Ele me acusou de... me esconder do Odin. É, é sensato não chamar atenção depois de matar três parentes dele. Ele vai se vingar. É por isso que o Atreus tem que aprender a sobreviver sozinho. Ah, tem a ver com a profecia. Só porque os gigantes retrataram a sua morte em um mural cheio de... O áudio tá bom, né? Previsões certeiras. Não acredito em profecias. Certo. Ótimo. Ó, Atreus tá ali. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Ele tá ali, ó. Não, não é Atreus, não. Achei que fosse Atreus, ó. Mas não é o Mateus, não. Não é o Mateus, não. Eu pensei que fosse o Mateus. E aí, mano? Você tá mortão, hein?
Porra. Igual um picolé aí. Cara, e aquele baú que eu tinha visto? Como é que eu vou pra lá? É, eu pensei que fosse o Matheus também. Acredita em profecias? Eu sou cético por natureza, mas a gente viu coisas que desafiam a lógica. Ué, então, falando cegão, com o homem mais inteligente vivo, não tenho a menor ideia. Despertar do gelo. Segure o triângulo para congelar o machado e intensificar o próximo ataque corpo a corpo à distância. Olha a sua direita. Filho da puta. O maluco morreu ou se assumiu? E uns danos aqui ainda. Queria saber se tem um baú. Cadê? Não tem nada aqui. Vamos procurar. Procurar, né? Aqui foi onde eu vim. Tem um caminho. Coisa ali. Atrás de você! Cortou o maluco no meio. Mano, tá cortando os malucos no meio. Certo. Cadê aquele rastro? Mano, tá cortando os malucos no meio, mano. Cacetada, mano. Cara, se eu atrasei por aqui, ele matou os caras. Tá bom então ele, hein? Quero ver só se tem alguma coisa aqui, ó. Nada. Nada. Quero observar pra ver se eu não perco nada. Tem coisa lá em cima. Tá de olho que o rastro é por aqui. Invasor à esquerda. Mandou bem. São muitos para um grupo. Jogabilidade tá, parece que tá mais fluida que a do primeiro. Eu sei o que você tá pensando, cara. Mas o Atreus sabe se virar. Você ensinou ele muito bem. É o que ele costuma dizer. Ah, tá bem. Parece que tá bem mais fluido mesmo. Componente de confecção. Eu vim aqui só pegar isso aqui mesmo, não, né? Ah, caminho. Tochas. E a trilha entra na caverna. A gente sabe pra onde a gente tá indo. A gente consegue entrar de fininho. Ali pra apagar ali, ó. Tá vendo ali, ó? Tem um, ali, ó. Tem um baú ali, ó. Baú ali. Ah, obrigado. Pode fazer isso. Nada aqui não. Bom, tinha um balde ali. Deve ser alguma coisa que caiu para eu poder pegar. Salvou os lobos desses invasores? Não. Tá mais bombado? Não tá. Acho que tá o mesmo aqui. Corpo, cara. Tá o mesmo corpo, tá não? Morte de cima. Corra e salte de uma borda enquanto estiver no ar. Pressione R1 pra causar a morte de cima.
você. Vem. Eita, não. Se dá mole, não. Cuidado, atrás de você. Se dá mole, não. Eita, eu vou morrer já de novo. Não, morri. Dei mole. Eita, o bicho tá pegando. Eu queria dar um parry nele ali, tá ligado? Não tô acostumado com o controle ainda. Agora eu consigo fazer o quê? Ataque por trás! O rastro vem por aqui e depois lá pra dentro. Vamos vir mais. Morri de bobeira. Duas mortes, hein? Duas mortes no normal. Vou começar a fazer um comando pra essa porra depois. Duas mortes no normal. Já ganhei outra dificuldade também, né? É só pra gente aprender. É, faz parte, né, o Slade? Faz tempo que eu não jogo, né? Tô reaprendendo, né, mano? Esse negócio de bater no R1, no R2, eu acho meio zoado pra caramba. A gente tinha que bater quadrado, triângulo, tá ligado? Curto muito esse negócio de bater em R1, R2, não. Nossa, alguém irritou o urso. Fogo de cima! Quem que ataca de longe? Ah, aquele ali. Ataque por trás! Atreus, você está aqui? Atreus, Matheus. Melhor assim. É, pô, quadrado triângulo é padrão, pô, é gostoso. Agora no R1 e no R2. Porque o quadrado triângulo aqui, o triângulo ele... ele congela o bagulho. Vou saber como é que eu vou lá, mano. Ah. O rastro vai pra fora. Vamos subir e achar ele de novo. É, pô. Movimentar legal, né? E tem que subir, né? Eu acho que o Atreus veio em busca de abrigo. Seguiu em frente quando viu os invasores. E o tô jogando que sei, não sei além disso, é verdade. Impressionante, sem dúvida. Acha que o urso perseguiu o Atreus? O urso podia estar machucado e o Atreus foi atrás dele pra ajudar. Você conhece ele? O Atreus é bonzinho, né? Quer dizer, se for baseado no Loki, não era pra ele ser bonzinho, né? Atreus! Onde você está? Eita, caralho, Matheus. Que susto, Matheus. Porra, só... Eita, caralho, só... Caralho, mano. Já tinha arrancado, se fosse um... Eita, porra, oh, Bjorn. Ele achou a gente. O nome do urso é Bjorn. Tá zangado. Não. Dei mole, dei mole. Aí, filho da puta.
Puta tilsão do caralho, que isso? É aquele filme do DiCaprio, porra? Sei pra mim, né? Porra! A pulsão do cara. Acerta antes que ele ataque de novo! Porra, como? Mano. Mano, o tamanho do urso. Eita, deu um porradão no menino ali. Porra. Porradão que ele deu no Mimir, mano. Atreus. Não, eu li, pô. Eu li. Os ataques amarelos levam Paris, vermelho Atreus. Que não. Atreus. Eu dei parry nele, amarelo ali, pô. Foco. Agora, cure-se. O que aconteceu? Ah, porra. Você não se lembra? É filho de Deus, né? Eu enterrei o Fenrir. E aí eu... Eu não sei. Eu tava tão triste. Aí fiquei com raiva. Khabib, obrigado pelo follow subindo de level. Valeu, mano. Com medo. Tamo junto, seja bem-vindo. Obrigado pela força. E daí eu... Corri? Tinha um urso. Atacando e... Eu ataquei de volta? Mas era um sonho. Era um sonho, não. Transformaram você. Peraí, era ele o urso? Eu não sabia que eu fazia isso. Era ele o urso? Você não fez. Era ele o urso? Elas te dominaram. É por isso que nós não podemos parar o seu tempo. Caralho, era ele o urso? Não sabemos até onde vão suas habilidades. Elas serão perigosas, sem disciplina para controlá-las. Você já me Bjorn, ensinou disciplina. Bjorn era filho de Loki, quero não era? Que pelo isso, nome, não? Que você eu não sei não agora. Respostas que só sua mãe tinha. E que... Peraí. Deixa eu pegar um copo d'água. Porra.
escondeu. E se tiver alguém que pode ajudar a gente? Que pode nos dar respostas sobre os gigantes e sobre quem o Loki tem que ser? Atreus. Não vai ajudar a saber o que eu tô me tornando? Atreus! Ouça. Carinho? Eu podia ter te matado. Até que aprenda a se controlar. Nós não vamos correr riscos. Paz, Cleitão, paizão, hein? Não fazer nada é um risco também. Você me ensinou isso. Agora pensa menos como um pai e mais como um general. Não! Ele era o urso, não era, Lesk? Não. Recomponha-se. A história do pai e filho. E aí, você tá bom, bruxão? Seja bem-vindo, mano. Acetado, irmão. Pisão, né? Por aqui. Então, it's a good father. Vai falar sobre o garoto ter virado um urso? É. A gente vai? Caralho, ele é mesmo, ele virou um urso. Temos que consertar o círculo de proteção e ir pra casa. Quem mexeu no círculo de proteção? Você. Então você me culpa. Não estou culpando você, Atreus. Bom, diz isso pra sua voz. Flash companheiro, use pra comandar um ataque de companheiro. Flash de causa todo aumento adicional, leva um tempo pra carregar. Tá de flash, fica no canto inferior direito. É só falar, pai. Agora! Nista! Eu sou Nista! Nista! Eu sou Nista! Porra, vai, vai, Matheus. O Atreus ganha XP então, também. Rapaz, você tem o dom da linguagem de ouvir os pensamentos das criaturas. Mais alguma habilidade mágica aí? Tá caindo toda hora, gente. Tá ruim aí, gente. É, não liberou. Quando morreu, você usou feitiço. Não, eu não. Não liberou outras qualidades que eu fiquei mais de 10 dias sem fazer live. Aí volta pra 1080. Amanhã já deve voltar ao normal. Perdão, mano. Travar e acontecer alguma coisa aí, vocês me falam, viu? Por favor. Aqui por enquanto não tem nada. Bora, Matheus. Vamos ver se a gente acha alguma coisa por ali. Matheus bem mais esperto, né? Ah, agora eu reconheço esse lugar. Ah, os bichos voltaram de novo. Adiantou matar não, ó. Tá vendo? É só bichinho do cenário mesmo, não é nada especial não. Espera, por aí não. Vamos pra casa. Eu queria aquele baú que tava ali, ó. Ah lá, aquele baú lá, ó. Como é que eu vou pra aquele baú, mano? Porra, a Atreus ia lá fácil, mano. Moleque novo. Que sangue é esse? É seu, Atreus. Sério? Ou de alguma presa que você andou arrastando, imagina. Não sei se isso faz eu me sentir melhor. Tá de boa? Então tá bom. Ah, que doideira, mano. Essa aqui. O jogo tá bonito, tá gostoso.
Ele sabe escrever as paradas, né? Cara, nesse meio tempo que eles foram ali, alguém entrou já no... Se tava aberto, alguém entrou. Tá esperando eles em casa, quer ver? Não duvido muito, não. Ah, os bebezinhos. Os bebê urso. Eu não queria. Intenções não importam. Só as consequências. Então, o que a gente faz? Nada. A natureza cuidará do resto. Tempestade a caminho. Já não tá muito frio? Estamos quase em casa. Uma dessa quebra a árvore. Eita! Fogo de cima! Eita, caralho! Morreu! Isso! Foi a mesma coisa a noite toda. Acho que estavam dentro do círculo quando eu arrumei ele. Aí esses caras não podem entrar também não, quando... Beleza, Junior. Junior, é o Junior e Ouro. Aí, Svana. Você não tá assustada. Você é uma garota corajosa, boazinha e corajosa. Isso aí. Ele é bom com elas, mas não é surpresa. Speck, tudo bem? Speck e Svana. Boa, garota. Boa, garota. Atreus! Só tô vendo... Pra cama. Sim, senhor. Pra cama? Mais nada pra cá, não? Dormir, né? Dormir pra passar a noite, né? Aqui é onde o Ferrinho tava, morreu. Ali o treinamento. Essa noite foi agitada até demais. Mas confesso que foi um pouco como nos velhos tempos. Nós três andando juntos por uma parte da floresta até então desconhecida. Já faz um tempo que tá com a gente. Se é o que quer dizer. Ah, bom, é só o cansaço, imagino. Caçar cervos é sempre a mesma coisa. Como é que você fica cansado e nunca dorme? Existem outros tipos de cansaço, rapaz. Verá quando for mais velho. Agora descansem bem, caras. As coisas sempre são melhores de manhã. Bonitinha a cabaninha dele, né? Ela cabaneiro. Eu não dormiria em paz, mano. Sabendo que tem Deus me caçando, cara. O que foi isso? Seu arco!
Eita. Será que esse aí foi o final que a gente viu? Esse aí foi o final do 1. Esse aí foi o final do 1. É, foi a cena do final do 1. Quem é você? Posso entrar? Eu trouxe hidromel. Você não vai gostar da minha companhia. Com certeza, a gente vai conversar bastante. Cara, não tem paz nem pra dormir, né? O Thor é gordolão, o tamanho do Thor, mano. E aí, Skeador, você tá bom, cara? O Thor é brabo, né, mano? Caralho, Thor é gordolão. Como é pra ser, né? Olha lá, pança de músculo, cara. Barriga de égua, mano. Olha lá, barriga de égua velha. Tipo, o Thor tá na... Tá ligado? Os corvos de Odin entrou. Entrou? Entrou. Ah lá, tá lá o corvo de Odin. Você tá bom, Skeador? Seja bem-vindo. Do nada, mano, o maluco apareceu. É, parece mesmo com... Retratado na mitologia, né? Beberrão, cumelão. Pois é, Skeador. E não. Ele é imortal, né? Podia ter dito antes de eu servir. Por que está aqui? Só tô sendo educado. Não vai beber não, pô. Você parece uma pessoa calma e racional. Pra brindar? Você é uma pessoa calma e racional. Se o momento exigir calma, sim. Eu diria que o momento exige calma. É. Mais visita? Ah, porra. É? Tá porra, Odin. Um tapa-olho. É Odin. Odin. Caralho, Odin aí, mano. Sabe quem eu sou? Antes desse inverno, houve alguns... Caralho, eles foram tirar satisfação, mano. Percalços. Mas acho que nós já sabemos melhor com quem lidamos. Caralho. Agora, o que você fez com os garotos dele foi autodefesa. É o filho de Thor, né? Nós, os Aesir, vivemos pra morrer. E, sinceramente, eles eram inúteis. Já o Baldur, ele tinha valor. Era meu melhor rastreador. Resolvia tudo. Sim, ele tinha enlouquecido. Mas era útil. E agora se foi por sua causa. Entende? Ele vai virar... Vai virar servo de Odin, é? Ah. Você tem uma dívida. Você não tem mais graça. O que quer?
que tal paz? Ah, pô. O que o deus da guerra, aposentado, acha da paz? Que tal a gente não matar uns aos outros? Que tal você ficar em casa? Relaxe. É só não procurar briga comigo e eu não procuro com você. Claro, isso significa que aquele ali tem que parar de procurar o Tyr. É. A gente sabe o que você anda fazendo. Pode Eita. Parar. As ideias do Tyr morreram. Ele morreu. Entendeu? E aí ficamos quites. Vou melhorar a proposta. Pode ficar com o prisioneiro que roubou de mim. Isso mesmo, eu sei que está aqui, em algum lugar, seu velho malandro. Por que deveríamos acreditar? As suas promessas valeram algo. Olha ele aí, meu velho parceiro de crime. Ele tá mais magro. Ele mente até mesmo quando diz a verdade. Que tipo de sabedoria é essa? A cabeça mais inteligente do mundo não consegue entender? Não vê que queremos a mesma coisa? Tá bom. Você vai gostar dessa proposta. Eu resolvo sua dívida com a minha ex. Porra, Baldur era filho dele, né? Tiro a freia do seu pé. Seu filho fica seguro. É o que você quer, não é? Com maneiros personagens. O que me diz? Cara, assim? Não. Qual foi, Cleiton? Ah, não vai ter jogo, né? Não, não vai ter jogo, né? Se ele falar que sim, né? Eita. É. Até que enfim. Eu esperei por isso. Você não é. Caralho. O pagamento de sangue. Você me deve o seu sangue pelo que tirou da minha família. Você vai ver. Mano, mano. Mano, mano. Isso foi pelo Baldur. Agora quero ver o famoso assassino de deuses. Você não luta sem o machado? Forte! Eu não queria lutar com seu irmão. Não importa. Não é que você o amarelo também foi dá... o deus da guerra. Não Porra. Se segure. É um insulto. Você é um inútil de merda. Você envergonha os meus filhos. Não acredito que perderam pra você. Caralho, mano. Eu sei que uma coisa do fantasma de Esparta. Sim. Então sabe do que eu sou capaz. Quero ver. Agora sim é uma luta. Caralho. Você faz melhor. Mano, eu vou morrer. Ele tomou no pãozão na barriga de égua dele, mano. Lá. Ah.
Agora sim! O Thor nem tá usando o martelo, né? É pelo Magnus! Caralho, mano. Desculpa pela estátua, Tyr. Seu pau no cu. Tá, porra. Se você não tá lutando sujo, você não tá lutando, né? Seus filhos atacaram primeiro. Ótimo. Mano. Eu fui pra cima. O jogo tá muito bem produzido, mano. Pra caralho. Porra! E aí, meu amigo? Prendeu no canto? Foi sorte! Os meus filhos morreram por causa de sorte! Porra! Imbecil! Você acha que pode vir aqui virar papai e ter uma segunda chance? Não é assim que funciona. Você é um destruidor. Caralho. Não. Eu digo quando acaba. Caralho, ele morreu e o Thor chamou de volta. De caralho, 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 mano, caralho, caralho, mano, caralho, caralho, mano, caralho, caralho. Preto de sujar as mãos. Caralho, mano. Mano. Mano, eu já tô. Mano, eu já tô, tipo... Apelou. Mano, pagou o jogo. Eu já nem lembro. Tô nem aí pras parcelas. Vou jogar 4 meses esse jogo agora. Com todas as dificuldades. Isso é pelo bote! Mano. Você deixa ele por último, mesmo morto! O que você disse? O Modi veio até nós porque tinha medo de você. Ele morreu pela sua mão. Olha o exemplo de pai falando. Caralho, mano. É que os caras tão bravos. Caralho. Mano. Isso parece familiar. O quê? Não importa. Caralho, terceira barra de vida? Eu tô perguntando pra sua opinião de pai. Eu quero ver o Deus da Guerra. Ah!
que dá pra destruir a desgraceta. Hard, mano. Coitus é muito foda, não adianta. Porque os meus filhos perderam pra você, mesmo nessa sua forma fraca. Mas eu não sou como eles. Quanto ao seu filho, o pai de todos tem planos pra ele. Caralho, toma socão, filha da puta. Esse é o deus da guerra. Sua dívida de sangue tá paga. Até mais. Tá paga com o quê? Porra, ele deve estar no outro canto do mundo, cara. Kratos! É o Sindri e o Brock. Foi uma luta e tanto. A gente pode... Pra casa, agora! Odin está com o Atreus. Ah, não. Vou preparar um portal. Vamos lá, então. Não é longe. Caralho, mané. Que luta do caralho, mano. Eu quero ver o Atreus. É bom ver que você, mano, tá fazendo novos amigos. Arrancou um dente no soco, é, mano. Belezinha. Você sabe que foi a gente, caralho, que fez esse martelo, né? Você já mencionou. Eu sei. Só não sabia se você tava escutando. Pelo menos foi bom ver o machado segurar a barra. O machado também foi feito por eles, né? Não foi? Não. O machado foi... Foi feito por eles, não foi? Pronto. Você vai pra casa. Não adianta usar a Bifrost pra viajar pelos reinos. O Odin selou todos. Ou você não percebeu? Caralho, mano. Aí, só mais uma coisa, grandão. Porra, God é bom, cara. Se os Aesir apareceram na sua porta, então o círculo de proteção já era. Depois de mandar o Odin embora, você tem onde passar a noite? Não me refiro à cabeça falante. Não vou abandonar minha casa. É mesmo? E o que vai impedir o cretino de todos de vigiar você ou de mandar os corvos bicarem a sua casa até cair enquanto você dorme? Nada. Vai atrás do garoto e eu vou falar com um conhecido nosso e pedir pra você ir ficar na casa dele. Mano, que sensacional, mano. Cadê o garoto? Caralho. E o teto da casa não foi destruído? O teto da casa não tava destruído? As lâminas do caos ali. Eu tava indo te procurar. Está ferido. Você tá? Caralho, Matheus. Papai passou um perrengue ali, Matheus. O bagulho foi louco. Que isso, mano. Pagar pelo telhado. E... ele me convidou pra Asgard. Ah, é? Quando saíram, eu não ouvi mais. Eu disse que não. Óbvio. Ah,
Pô, se ele quisesse, tinha matado o Kratos, tá ligado? Ou não? Agora eu não sei, cara. Por que estava procurando o Tyr? Se eu dissesse que ia atrás dele, você não ia deixar. E escondeu a verdade de mim? Eu queria contar. Queria mesmo, mas... Agora que sabe, vem ver uma coisa. Não. Você vai querer, acredite. Acreditar! Traiu minha confiança. Deixa eu consertar. Deixa eu mostrar o que eu achei. Além do mais, a gente ainda vai ver o Odin. Ou o Thor. E eles podem vir aqui e fazer buracos na nossa casa quando quiserem. Só tem um jeito de afastar eles. Como, Matheus? Como? Eu acho que sei como. Senhor. Bora, porra, ouve seu filho, caralho. Ali, mané. Olha lá, Blade of Chaos. Mostre. Pegue suas coisas. E esse negócio fica ali em cima, ali assim, né? Tipo... É isso aí. Fica aí, tá de boa. Ninguém pega, ninguém rouba. Armadura para melhorar os tributos, como defesa, ajuda com o CBV força para causar mais dano. Equipe sem se aventurar. Essa é melhor, essa aqui que é mais equilibrada. Força defesa. Unir 2 para o menu de armas. Beleza, ah, tem mais coisa, né? A madeira já tá aqui. Dá pra ter mais. Ele tá sem nada, né? Vamos dizer assim, né? Que é bom que dá mais defesa, né? Vambora, né? Está pronto. Vá. O jogo é massa demais, mal. Não chegou a jogar o primeiro não, mano, no PC. Platinou o primeiro, é bom, né, cara? Fica com o troco, canalha. Jogou a moedinha fora. Já era, né? Não, tem como entrar aqui de novo. Vamos entrar aqui de novo. Ver se tem alguma coisa esquecida, né? Porque pode ter alguma coisa esquecida aqui, a gente nunca sabe. Templo no bosque selvagem. Por quê? Vai ser mais fácil explicar quando a gente chegar. Bosque selvagem. Odin disse mais alguma coisa lá fora? Sim, ele disse que não liga mais para Jotunheim, que os gigantes podem ficar com os segredos deles porque ele já impediu o Ragnarok. Será que ele sabe que todos os gigantes morreram?
Eu tô é com medo que ele não se importe mais com isso. O que ele quer? Olha, ele não sobe mais nas costas do pai, não, mano. Tá tão crescidinho, né? Invasores guerreando entre si? As flechas não são deles. Tem outra coisa aqui. Paz. É isso, mal. Porra. Tá maneiro o jogo pra caramba. Esse aqui é as lâminas do caos, tem. As lâminas do caos tem fogo, né? Ah, acho que a ponte já era. Vamos ter que achar outro caminho pro templo. Por que veio a esse lugar sozinho, rapaz? Eu tive sonhos me chamando pra cá. Sonhos? Vai, puxa isso pra baixo com as suas lâminas. Por favor. Nossa, aquele ainda tá vivo. Não, olhe de perto. É invasores agora. Lista! Acho que é esperar muito que um inimigo dele seja nosso amigo. E aí, Zipão, você tá bom, mano? Lista. Como é que você tá, irmão? Tudo jóia? Olha o zap aí, Zipão. Olha o WhatsApp aí, mano. Tá querendo falar contigo. Você tá bom, cara? Rapaz, agora ele não sobe mais nas costas do pai, né? Agora ele não sobe mais nas costas do pai, pô. Agora ele fica... Ele fica tranquilo, pô. Agora ele fica tranquilo. Lista! Agora já tá grandinho, né? Continuam fazendo oferendas. Nossa, mas que raios foi isso? Eita porra. Alguma coisa forte e perigosa. Fique atento. Porra, foi essa, meu amigo? Vou ficar muito atento. Que porra, foi essa ali, mano, que pegou o cara ali, mano. Fica. Tem gelo no meu pescoço. Que isso, é um Belmont? Ele virou um Belmont? Essa ponte desabou. Tá, faz um tempo. Não fui eu. Porra, ele virou um Belmont? Virou um Belmont. Que isso? Ah, show, Zipão. Tranquilo, pô. Ele virou um Belmont. Tem coisa pra lá, tem coisa pra lá, mano. Não vou deixar as coisas pra lá, não. Quero pegar as paradas. O templo fica ali. Só temos que achar um caminho. Caminho ali. Deixa eu ver o que tem pra cá. O aves e pão. Massa demais, cara. Tô ligado. Tô ligado. Porra, tá massa demais, cara. E não tem muita coisa pra fazer, não. Por enquanto, né? Mas deve abrir alguma coisa. Cara, eu gosto do machado, mas essas lâminas do caos é maneira também. E aí, Subindilé, você tá bom, cara? Eu tô bom, mano. Pô, valeu pelo lurcão aí, mano. Tamo juntão. Obrigado pela força, viu? Valeu mesmo. Rapaz. Que jogão, lembra mano. Quando eu falei de alguém que podia que jogão. Grande fifeiro. Subindo de level. Antigo Deus. Porra, valeu pela força aí, mano. Que está morto. Bom, para um cara morto, ele tem chamado bastante a atenção de Odin. Né?
Ele sabe que o Tyr pode unir os reinos contra ele. Além disso, o Tyr era o maior aliado dos gigantes. Então... Opa! Chega! O Tyr não gosta nada da galera do... Da galera do... Do Atreus, né? Porque o Atreus, ele é meio que... É nórdico, né, mano? Ele não quer se envolver, mas já era, né, mano? Não tem nem como mais, né? Já... Cuidado! Oh, esse golpe aí é do God of War 3, hein? Que ele finca a lâmina no cara aí. Ele finca a lâmina no cara e corta. Corta no meio, hein? Machado Leviatã. Posso comprar se eu quiser. Vou comprar as coisas pro machado primeiro. XP suficiente. Posso ter tudo, não? Ah, tá. Tem XP, não tem XP. Dá pra ter. Acabou a XP. Acabou minha experiência. Tá bom. Vista! Vista! Atreus, você gosta do Windows? Qual Windows você gosta, Atreus? Fala, filha da puta. Qual Windows você gosta? Porra, agora não vai falar não, vagabundo. Qual Windows você gosta, Matheus? Falou não. Mano, muito foda, né, mano? Caralho, mano. Muito foda, muito foda. Fala, Atreus. Qual o seu... Pilar não tava no caminho da seu Windows vez. Preferido? Fala não, vagabundo. Vista! Vista! Isso, é o Vista. Eu não entendi. Tudo bem. Tipo, qual a necessidade que tem de abrir de novo, né? Como eu tava dizendo... O Tyr era aliado dos gigantes. Então vai ficar do nosso lado se a gente encontrar ele. E se alguém sabe quem eu sou, é ele. A pô, gente tem coisa tem ali para cima, né? Não tem jeito. Ah, lá, tem coisa ali para cima que eu não vi. Atreus. O que você sabe? Você vai ver. Tem umas árvores marcadas ali embaixo. Caminho ali em cima, só sei outro caminho. Eita, o garimpeiro aí, obrigado pelos beats, cara. Como é que você tá, o garimpeiro? Deixa eu dar um shoutout aí pro garimpeiro. Deixa eu dar um shoutout aí pro subindo de level também. Como é que você tá, Algão? Você tá bom, cara? Seja bem-vindo, mano. Seja bem-vindo, cara. Quem puder, deixa um follow aí pro garimpeiro, mano. Seja muito bem-vindo, irmão. Subindo de level aí também, cara. Quem puder deixar um follow pro subindo de level aí. Caraca, mano. Que jogão, garimpeiro. Puta que pariu, mano. Que jogão, mano. E aí, eu vim... Ah, entendi. Entendi, pô. Tinha que puxar pra cá, ó, pra pular pra lá de novo. Isso, por isso que eu não tava entendendo. Eu não tava entendendo o rolê, não tava entendendo o rolê. Ali. É multiuso demais, né, mano? Obrigado pelos beats, viu, mano? Seja muito bem-vindo.
garimpeiro aí, que é o mestre da madrugada. O que você achou? Não tenho ideia do que o rapaz. Cadê achou, o Atreus? Atreus tá. Já que viemos até aqui. Atreus tá fodão já, mano. Tá fodão. Virou super-herói o Atreus, cara. Virou super-herói, mano. Porra. Vê se tem alguma coisa aqui em cima. Cara, tem uns caminhos aí doidos aí, mas... Ó, tem... Eita, tem coisa ali, ó. Porra, como é que vai lá, mano? O problema todo é ir lá, mano. Olha lá. Não é possível. Como que vai lá, cara? Olha lá, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tá lá, ó. Ó, ó. Olha lá, ó. Olha lá, tem coisa ali, mano. Tem coisa ali. Fica à vontade, viu, Lugão? Tamo juntão, cara. Muitos corpos. É melhor ir andando. Eita. Já era. Vista, vai. Usa as lâminas. Fogo neles. Essa aqui eu vou ter que usar as lâminas do caos mesmo, né? Sua esquerda. Então a todo lado, pega ele. Cuidado, atrás de você. Ah, filha da... Morreu. Dá um dano maior. Dá um dano maior quando tá um pouco. Eita. Porra, que explodiu? Nossa, isso parece frio. É, os caras têm elemento. Os caras têm elemento. Toma, vagabundo, toma. Massa demais, cara. Tá ali, ó. Mortão, mano. É Cleitão e Cleitinho, né? Porra, bom demais, mano. Bom demais, bom demais. Não é engraçado o Fimbulwinter enfraquecer nossa magia, mas fazer monstros surgirem de todos os cantos? Foi só falar. Matar, causador do inverno. Oh, ele tá sabendo ler as paradas, ó. O que será que quer dizer? Oh, ele tá aprendendo. O Atreus ensinou pra ele, pô. A língua dos Aesir, né? Não. Exige o God of War com Chris dando os pega na Yara e na Pomba Gira. Rapaz, já pensou? Ele está mesmo bom nisso. Já pensou? Vem aqui enfrentar os... Os Santos BR, tá ligado? E mais uma cena tenebrosa. Lista! Eita. Tá, porra, morri. Anda, Kratos, levanta. Faleci. Esquerda! Porra, tem isso aqui, eu vou usar, porra. Isso, soca. Soca fofo não, soca forte, soca fofo não. Isso aqui eu vou usar, pô. É gostoso usar isso aqui. Isso aqui enche. Bom, é gostoso. Dia cheia.
pegar porque a gente é filho de Deus. Tem ali. Eu já vi muita matança, mas já é demais por uma manhã só. Isso, é pra subir, pra subir? Vamos subir. Pô, Rogão, esse jogo tá maravilhoso, cara. Eita, porra. Não deu não, mano. Porra é essa? Perseguidora! Cuidado, cara! Deve ser um lutador! Seu escudo já era, não fica parado no lugar. Ah, é o escudo dele quebrou, né? O Thor quebrou o escudo dele, né? Que merda. Devia ter guardado a fúria pra agora, né? Eita porra. Caralho, mano. A mulher do Belo. É, Graciane Caçadora, né? Quadris, não, é. É. Como é que é o nome da parte de baixo das pernas? É o. Esqueci agora. Quadríceps, né? Fala, ela. Chifres brilhando. Pode ser um ponto fraco. É ponto fraco. Corpa essa. Sai, flecha aí. A flecha aí que é foda. Aí fica que usar a lâmina do caos. Pra quebrar o gelo dela. Ai, cara. Difícil, hein? Porra, caralho, toma na cabeça, filha da puta. Pegou fogo, pegou fogo, foi congelado. Essa dor do caralho. Isso, vai, vai, vai. Porra, difícil, hein? Caralho. Pra mim já deu. Fimo Interframe. Caralho, mano. Nada, mano, difícil, hein? E agora, pô, tamo junto, mal. Obrigado pela floresta. Força, mano. Aqui não é mais seguro. Mas... aqui, único leve. Forma massa de gelo ao redor do machado Leviatã. Cada arma pode conter gemas de ataque ruim, leve pesado. Quando elas são equipadas, o ataque ruim acumula energia ruim aos poucos. Ela pode ser liberada para um ataque poderoso. Quando estiver bloqueando L1, pressione R1 para usar um ataque único leve. Tá, mas o problema é que eu não tenho mais escudo, né?
Pegou ali um. Entendi. Tá. Não carregou ainda não, né? Pode usar uma vez só, né? Show. Cara, é sinistrão. Pai, cara, que isso, cara? Obrigado, Mal. Eu tô sem as notificações aqui, mano. Eu formatei o PC, mano. Obrigado, cara. Obrigado pela moral, mano. Obrigado pela sua reinscrição aí, cara. 4 meses já. Porra, obrigado pela força, Malzão. Valeu mesmo, cara. Obrigado mesmo, mano. Porra. 4 meses já, mano. Parece que foi ontem, né, cara? Valeu, irmão. Obrigado mesmo. Que você tenha sempre em dobro, cara. Então... Você lembra daquele santuário? Vamos juntão, sigam o Mal aí, gente. Mal, o garimpeiro, o subindo de leve. A origem e o direito era o destino deles. Sim. Sigam aí, mano. Vários. Eu vi eles. Bom, a gente não entendeu tudo na hora. Mano, será que eu tenho que matar esses bichos aqui? Não, porque eles voltam. Então não tem muito sentido eu matar esses bichos, não. Mas aqui embaixo só tinha isso. Só esses bichinhos. Todo mundo se ajudar aí, que a gente vai longe, né? Todo mundo der aquela moralzinha sempre, se ajudar, a gente vai longeão, pô. Aqui vai ter mais inimigo, com toda certeza. Caminho ali. Bom, o pilar desmoronado é novidade. Mas o altar fica do outro lado. Baú ali. Quero saber, não tem nenhum segredo, nem nada pra eu topar aqui até agora. Tipo, pra eu pegar até agora, mano. É isso aí, gente. Porra, fico feliz aí quando vocês se ajudam, mano. Isso é bom demais. Ah, as coisas andam desmoronando bastante por aqui. Tem uma parada por ali, né? Desgasta qualquer coisa. Olha lá. Até pedra. Esse inverno aí deles aí, né? Foda, né, mano? Lá, mano, sempre tem esses bichinhos ali. Sinceramente, não sei se é alguma coisa. Como você sempre sabe onde achar isso? É sempre que sei não, né? Qual foi? Porra, como você sempre sabe, né? Às vezes a gente perde, né? Uma parte das vezes a gente perde as coisas no caminho. Porra, mas tem um baú lá, ó. Como é que vai lá? Tem um baú, mano. Olha lá, um baúzinho. Porra, mano, só pular ali. Porra, Kratos, é uma pedra. Caralho, mano. É uma... Torou o escudo, né, mano? Caralho, mano, é uma porra de uma pedra. Mano. Esse homem que voa pelos céus aí e não morre, que cai de alturas, ele não pode pular ali, mano. Olha só isso que eu fico puto, cara. Ele não pode pular ali, mano. Pular ali, ó. Mano, não é possível, mano. É só pular, mano. Pô, é só pular, mano. Obrigado, é só pular, mano. Não tem mistério, mano. É só pular. Não dá. Por aqui não dá, não. Tem mistério, mano. É só pular, mano. Quer ver que eu vou poder ir ali de qualquer jeito? Quer ver? Quero voltar ali, peraí. Se for em Elden Ring, pularia. Como é que é? Se for em Elden Ring, pularia tudo. Tudo e além. Pois é, mano. A gente entende, né, que o jogo tem essa jogabilidade. Jogo do ano, mano. Do ano que vem, né? Porque desse ano eu acho que não participa mais, não. E vai levar o Elden. Eu não gostei, mas... Ora, essa é nova. Se aqui nem começou, eu já prefiro. Eita, isso aí é novidade, hein? Vamos? E aí, Atreus? Espera! Esquece, ele não vai esperar. Porra, eu quero pegar o baú ali atrás, mano. Eu quero pegar o baú ali atrás. Aí não. Não. O baúzinho ali atrás. Porra, vou ter que voltar aqui depois, mano. Caralho.
E aí, eu posso voltar ali pra pegar meu baú, cara? Porra, não deixou, mano. Só os gigantes podiam Mateus, ver. Filha da Esses puta. Esses altares contam a história deles pro mundo. Mas acontece que as histórias verdadeiras, as secretas, essas eles guardaram aqui, dentro. Lembra da história de Skoll e Hatt? Os lobos gigantes? O Odin capturou eles porque acha que isso vai ajudar a controlar o início do Ragnarok. Eu lembro. Mas essa não é a história toda. Olha, isso mostra os gigantes libertando Skoll e Hatt. Estão livres? Pô, ele tá ligado, né, isso mano? É o passado ou o futuro? Depende de quando você olha. Falou como um gigante. Viu? Os lobos estão bem, em algum lugar em Vanaheim. Acho que Odin nem desconfia que estão lá. Olha eles, perseguindo o sol e a lua. Velhos hábitos. Até que, olha, a lua é roubada. A lua? De algum jeito. Atreus. Viu? O Hatt não tem nada pra perseguir. E dizem que o roubo celestial é um crime sem vítimas. Não sei direito quem é, mas alguém aparece e resgata a lua. E aí, a lua bloqueia todo o sol. Um eclipse total. Faz 100 invernos que não vejo um desses. Depois eles perseguem uma flecha e as coisas voltam ao normal. O que isso tudo tem a ver com... Tô chegando lá. Porra, ele sabe das paradas mesmo, hein? Mateus é inteligente. Olha, é o Ragnarok. Tá vendo quem lidera os exércitos contra o Odin? É o Tyr. Se ele vai aparecer pro Ragnarok, quer dizer que tá vivo. Certo? Mimir, é possível. O Odin me disse que matou galera... o Tyr. E ele confiava em mim na época. Galera tá falando o quê, Oshida? E se não matou? E se ele só trancafiou o Tyr em algum lugar esse tempo todo? De novo as hipóteses. Louco, pro o quê? Pro? Espera. Nós vamos pra casa. Espera! Eu quero te mostrar mais uma coisa. Tá logo ali. Pro Play... Play Grey. Play Grey. Pro Play Cinza. Pro Play Grey. Pro Play Grey. Não sei que porra é essa não, mano. Não sei que é isso não, mano. Matheus tá, pô, desenrolado, maluco, mano. Moleque tá como? Tá sinistro. O que é isso? Tudo que eu achei. Pro o quê? Pro Play Grey. Quase tudo. Pro Play Cinza. Porra. Um artefato de gigante. Foi até Jotunheim de novo? Não. Achei em um dos santuários. Santuários. Quantos você já visitou? Eita, o moleque tá... Oh, tá... Eu... Todos? Todos? Falando o quê? Mas o que, que é pro Play Cinza, porra? Pro... Não sei o que é. Pro Jogador Cinza, Pro Play Grey. Mas é importante. Play Grey. Como tudo isso aqui. Quando todo mundo, né? Um queria saber quem são esses todo mundo. Eu não conheço ninguém. Mas não sei onde. Ninguém nem me conhece. Tem pistas nos outros santuários. Falam de... Fumaça preta e terra com sangue. Mas a gente não conseguiu entender direito. A gente? É, o Sindri tá me ajudando. Sindri não é o ferreiro? Olha, eu pedi ajuda. A ideia não foi dele. Precisava de alguém na retaguarda. Como é que é? O Fê, o Rafa, o Gio, o Rob... Uma galera, tenho 50. Pede pra eles virem aqui na live então, falar comigo. Acho que não. O Odin não costuma visitar os reinos primordiais. E terra com sangue? Fala pra eles virem aqui mina, hein, na cara? Live aqui. Falar comigo. Svartalfheim. É, pode ser. Svartalfheim. As minas tinham fumaça preta. E o Odin também controlou os anões por um bom tempo. Então é isso. O Tyr tá preso em Svartalfheim em uma mina. Bom, e agora? Casa. Vai voltar pra casa, é? Por aqui. Rapaz,
Mesmo se a gente aceitar procurar o Tyr, como é que vamos para Svartalfheim? Sabe que Odin bloqueou as viagens entre os reinos? É, aí fudeu. Tem alguma ideia pra isso? Muita gente, né, cara? Ok, entendeu o Pro Play Grey. Que é isso? O piso parece meio quebrado ali. Lá, mano, eu queria ir lá, ué. Lá, mano. Tem um atalho por aqui. Porra, mano, como é que eu vou fazer pra ir lá, mano? Ah, lá, lá. Entendi agora. Tem um... Nista! Um atalho por onde, safadão? Ah, tá ali por cima. Pô, oh, esse guerreiro não é... Oh, essa armadura não é de... Isso aqui é easter egg, é? Porque essa armadura não é de... Não é desse mundo, não, é? Bem diferente, mano. Bem diferente. Opa. Bem diferente, bem diferente. Muita gente, hein, Tidão? Ah, de volta a destruir coisas por diversão e lucro. Ótimo! O que você ouviu da proposta do Odin? Pro rapaz? Não muito. Eles foram pra fora, mas ele nos contou tudo, não se preocupe. E as coisas que ele não nos contou? É, o Atreus agora tá cheio de segredinho, né, mano? Porra, aí é foda, hein? Porra, mano. Esses Mateus aí, né? Deus. Complicado, né? Opa, aqui de onde eu vim? Tô com o pé. Bora, Matheus. Bora. Lembra quando enfrentamos nosso primeiro troll aqui? Lembro que você perdeu o controle. Ah, esse aqui é o lugar... Vamos com cuidado, bicho. O perigo tá perto. Ah, esse aqui é o lugar do primeiro jogo. Consegue lutar sem escudo? Não é a primeira vez. Vista! Cuidado atrás de você! Eita. Eita, tô sem escudo, hein? Não dá pra bloquear sem o escudo. Os caras vão ter que fazer o outro, né? Lista. O maluco tá perigoso, hein, mano. Caralho, o maluco tá perigoso, hein, mano. Quase em casa.
Cara, uma palavrinha. Não acho que a curiosidade do rapaz é ruim, faz parte da idade dele. Quando eu era jovem, aprendíamos obediência. E quer isso pra ele? Cara, ele vai seguir o próprio caminho. Se não quiser que ele se afaste de você, pensa melhor e fica junto dele. Isso aí tem uma relação mais pai e filho, né? Se a gente achar um jeito de liberar a viagem em terrenos até Svartalfheim, aposto que vai ter vários equipamentos. Basta. Nós vamos. Mesmo? Mas, se não acharmos o Tyr, você vai desistir da busca de vez. Beleza. Não vai se arrepender. Essa porra, que jogo massa. Chegaram em casa. Kratos! Aqui! É o Sindri. Sindri! Será que meus olhos me enganam? Eu, Atreus? Ah, quanto tempo! Como você Mimir é sábio, é. Ele é a cabeça mais inteligente até então, né? Da época, né? O Brock disse que precisavam de um lugar seguro para passar a noite. E acho que seus anões favoritos podem ajudar. Ainda somos seus anões favoritos, né? São os únicos que a gente conhece. Serve? O outro é azulado, né? O Brock. Muito tempo mexendo com... Vocês primeiro, meus amigos. Com as paradas lá da... Pra onde vamos? Do ferro lá, né? Esqueci. Rios. E quero que continue assim. Não é uma indireta pra ninguém. O Brock é azul porque ele morreu. Não, pô, depois ele tá vivo. Thor, achamos melhor providenciar o Brock, a pele dele é assim até por causa do material que ele usa. Não, pô, não. A pele dele é daquele jeito por causa dele ter mexido com o material lá. Não é grande coisa, mas fica longe do Fimbulwinter e dos olhos do Odin. E a vista é perfeita para quem gosta de vazios cinzentos que brilham. Que incrível, do... sim. A gente quer falar de um plano para você, aliás. O Brock, não, o Brock é o azul aqui, pô, o cara do Onix, que é líder do ginásio. Pô, você é Pokémon, caralho. Oxi. É Pokémon, caralho. É o Brock, pô, o Brock do Onix, né? Entrem. Fiquem à vontade pra limpar bem os sapatos, tá? Eu espero. O Sindri, ele é tudo certinho, né? Isso, não é? Tá bom. Os quartos ficam lá e a cozinha é por ali. Alguém quer um lanchinho? Kratos? Lanchinho. Eu não tenho fome. O que a gente muito quer bom, cara, esse é jogo. Chegar a Svartalfheim pra tentar resgatar o Tyr. O Tyr... Ele tá vivo, mas isso... Ele morreu pra aranha quando tava construindo o Leviatã. Tudo bem. O machadinho do Blade. Foi? Acho tudo que não, bem. Mano. Meu filho me desobedeceu por sua causa. Não, eu fiquei de olho nele. Por você. Os olhão do Sindri. Sem riscos, tudo muito seguro, cara. Alguém fala aí. O que importa agora é a gente ativar as viagens entre os reinos de novo. Você sabe de um jeito? Sim, eu sei. É só que... Escuta, cara. É que tem muita lama. E por que é que ainda não abriu a passagem? Bom, pra ser sincero, precisamos da sua ajuda com uma coisa. Ah! Os irmãos Huldar finalmente querem os serviços do homem mais inteligente e vivo. É exatamente isso. Aê! Espera um pouco. Como isso entrou aqui? Ele já explicou no primeiro que como que era... Que como que ele... esquisitinha é essa? É o meu filho. Que coisa esquisitinha. O que de Arsmida aconteceu com ele? Ele tá cresceu, demais, né, mano? Poxa. Ele era pequenininho. E ficou... assim. Ele era menor que os anões. A culpa é sua. Bom, agora vamos pelo menos procurar alguma coisa que sirva nele. É só um adolescente, seu sem noção. A sua juventude não foi estranha, não, cara? Tá aí. É, acho que não tem jeito. Mas é melhor você ter pulso firme com eles de agora em diante, tá ouvindo? Ele tá tentando, acredite. Tá certo, vamos logo equipar vocês pra poderem fazer a roça. Comece por isso.
Eita, escura. Tá bem destruído. Você não prefere que eu faça um novinho? Esse é importante pra mim. Importante por quê? Por que isso é importante? Ele tinha esse escudo nos jogos antigos, não tinha? Que tal eu conseguir alguma coisa pra você? Quem deu esse escudo pra ele? Foi a Athena? Não, é o escudo da mulher dele? Certeza? Material para fazer só uma peça dessa agora. Se vocês trouxerem mais recursos, a gente vê o que dá para fazer. Escudo parede de pedra. Escudo sendo papai de grande risco e grande recompensa. Onde dá vontade? Qual que é esse aqui? Nem aparece. Ah, é o que eu tenho, né? Nada. Acho que é o que tá equipado, né? Vou fazer esse aqui que é de aparar, ó. É isso. Se o garoto insiste em ficar mais alto, é melhor se habituarem a comprar roupas novas. Pô, maneira essa aí. Caralho, maneira a armadura dele, mano. Maneira, cara. Caralho, mano. Olha isso, olha isso. Maneira, maneira essa armadura. Armadura de casca. Se dá sobreviver. Ah, pode aprimorar. Defesa. Show. Achei uns itens. Agora que você deixou pra trás e joguei tudo no baú. Ai, o que seria de você sem mim, hein? Vou explorar uns itens. Pouco. Que itens? Meu quarto. Fala com o Sindri quando estiver pronto. Ah, sabia que tinha deixado uma coisa. Ah, que legal. E como é que anda a vida do nosso azulão preferido? Peitoral da Neve. É que você me chamou? Estupendo! Banda da Neve Intensa. Oxi. Manoplas da Neve Intensa. Eita, que massa. Isso aqui acho que eu ganhei por ter comprado o jogo na pré-venda, eu acho. Eu acho, né? Agora eu não sei. Túnica da Neve Intensa. Ah, dele é só armadurinha mesmo. Não tem muita. O jogo tá bonito, né, cara? Não tem muita diferença, não. Agora esse aqui tá massa. Massa pra caralho. Porra, tá muito maneiro. Viu? Eu sabia que você queria um lanchinho. Pai, olha isso. Acho que é onde guardam a comida. É bom pro caso de eu acordar com fome.
É, né? Tá certo, Atreus. O mundo vai acabar, mas pra vocês não vai acabar, né? Porque vocês estão entre os mundos. Pô, o jogo tá bonitão, né, mano? Sabia que você gostava não, Mal. Tá tudo em ordem? Espero. E agora? Como liberamos os reinos? A gente só tem que pegar uma coisa na oficina. Vem comigo e traz a cabeça junto. É. Bom, onde exatamente o Tyr tá preso? Em uma mina em algum lugar. É só o que a gente sabe. O reino tá cheio de minas, você sabe. Vão precisar de ajuda pra saber a certa. Ah, falem com o Durlin. Durlin? Ele é tipo um primo nosso. Ele trabalha cuidando da segurança da cidade. Deve ter acesso a informações sobre as minas. E eu sei que ele não gosta do Odin. Foi massa por isso demais os personagens, cara. Ele quando quis incitar uma rebelião. Estão prontos? Rebelião? Sabia disso? Não. Um líder rebelde que conhecia a mamãe? Parece bem o que a gente quer. Eu acho que vocês não ouviram o tcharam. Bom, deixa pra lá. Logo eu encho isso aí de óleo. Vejo vocês no portal lá fora. Líder rebelde? O Durlin? Era só o que me faltava. Hã? E você? Você tem a cabecinha toda confusa e impulsiva, né? Deve achar que o Durlin tá louco pra que apareça alguém atrás de encrenca. Como assim, Brock? Vai ajudar ou não? Ah, deixa pra lá. Não é função do velho Brock criticar os parentes. Sem incluir esse infeliz que eu chamo de irmão. Tô te ignorando. Tá, apareçam na porta do Durlin. Vejam vocês mesmos do que vai dar. Mas saibam que ele não é o tipo de anão amigável que vocês costumam ver. Ele é muito rabugento. É, tem uns livros, né? Os livros eu não cheguei parece a ler, não. Parece mesmo totalmente oposto. Parece que o Fimbulwinter pegou pesado com a nossa garota. Passa pra cá. Ela vai ganhar amor do Brock. De chama do caos para poder. Aqui eu acho que não dá para melhorar mais nada agora. Pronto, vambora. E já era. Ouviram isso? E a Freya até agora nada, né? Vou deixar salvo aqui que eu acho que eu vou. A gente só precisa da Bifrost e da cabeça. Brock, pega ela. Ah, então é nessa parte que precisam da minha ajuda. Isso mesmo. Essa engenhoca foi criada para suas medidas. Ela vai ajudar você a enxergar melhor o problema com esses seus olhos de Bifrost. Então eu posso controlar essa coisa de algum jeito? Ah, não. Não. Isso é só pra te segurar enquanto a gente joga essa luz nos seus olhos. Ah, Sindri, seu verme cretino! Abre logo. Eu não quero usar os grampos de pálpebras. Usa logo! Isso aí! Boa! Agora libera! Que desagradável! É a nossa deixa. Vamos, depressa! Tô indo! Pelos ovos de Lasvolger! Que isso? Você já vai ver. Só tenho que ajustar... Pronto. Isso deve ser. Tá vendo? Nenhum dano permanente. Dano permanente é Kratos me joga com os chifres pra frente nesse imbecil! Oh, não aceita a piada, ô bode velho? A Bifrost está quebrada.
Agora que fizemos os portais começarem a usar sementes da Yggdrasil, não precisa mais da mesa de viagem ou da lanterna Bifrost. Também sei. Eu já tô ficando com sono já. Certo, entendi. Vou pensar em alguma coisa. Mas agora vem. Os olhos dele não estão brilhando mais do Mimir, né? Aponta sua chave para a runa portal de místico. À direita. Depois, se somente gênio de Yggdrasil libera acesso aos nossos portais semente. Místicos. Tá. Ali no meio é Midgard. Eu sei que não vai voltar lá tão cedo. Que é onde ele tava, né? Em Midgard, né? Zona úmida de Alfvangar. É isso. Isso deve levar vocês até a zona úmida fora de Nidavellir. Vão até a praça e perguntem pelo Durlin na taverna. Conhecem ele mesmo na taverna? O Durlin sempre foi um bêbado inveterado. Ele pode ter mudado completamente, mas pelo que eu vi, duvido. Quer vir com a gente? Ah, talvez eu apareça, mas a zona úmida é úmida. E os sinistros estão em todo lugar. Criaturas hostis, pegajosas e fedidas. Boa sorte. Valeu. Pera, que... Fala aí, boa sorte. Aí, se eu dar aquela salvada aqui. E eu vou continuar amanhã de manhã. Sentiram isso? O que, rapaz? Amanhã que você quer acordar, eu já... Tudo. O calor. Isso talvez é uma zona úmida? Se eu conseguir soltar. Ah, úmida porque... É isso, lugar novo. Cuidado, garoto. É isso. Tão rápido, né? Por que são tão rápidos? Porra. Vista! Mais defasto, esquerda! Atrás! Vejo que já começamos com ânimo. Atreus, você baixou a guarda. Pelo menos soltei o barco. Dá pra ir pelos canais quando estiver pronto. Beleza. Valeu. Agora eu continuo mais de manhã. Mauzão, brigadão, cara, pela força aí, mano. Pela presença, pelo Prime, pelos 4 meses. Valeu mesmo. Todo mundo colou aí, valeu Chidão, valeu galera toda, valeu Garimpeiro, obrigado Luke pelos subs, valeu Subindo de Level pelo follow, valeu Leozão, Leo Morman pela raid, mano, valeu mesmo. Luke aí pelos beats, valeu gente, vocês são foda, obrigado pela força. Porra, a raid fortaleceu demais aí. Obrigadão, vocês são foda. Amanhã tem mais, beleza? Agora as lives vão rolar todo dia aí. Quando eu não estiver fazendo live aqui, eu vou estar fazendo live no Rabuja Retrô. Beleza? Tô cagadaço de sono. Aí eu quero prestar atenção na história, então amanhã de manhã eu dou aquela jogada firme assim que acordar. Tamo junto. Aguardo vocês. Obrigado pela força. Vocês são foda, cara. Valeu Subindo de Level. Tamo juntão, cara. Quem puder, ó, já deixa aí um follow aí pro Subindo de Level, cara. Só clicar no coraçãozinho aí, ó. Aí, ó. É molinho, moleza, cara. Aí, ó. Só clicar, mano. Aparece o coraçãozinho aí pra vocês, ó. Vocês dão aquela clicada aí só e já tá seguindo. Tamo junto, tá? Deixa eu ver aqui pra quem que eu posso mandar uma raid aqui, cara. Eu vou mandar uma raid... Porra, vou mandar uma raid lá pro Speed Gunner, que o Speed Gunner também tá jogando... Tá jogando God of War, tá ligado? Tamo juntão. Obrigado pela força, vocês são... maravilhosos. Tamo junto.
Grande beijo. E até mais tarde. Umas 9, 10 horas eu devo estar voltando. Valeu, gente. Fui. Valeu, Chidão. Valeu. Obrigado, meus amigos.